A aula magna abriu oficialmente o ano acadêmico na universidade. O arcebispo do Rio de Janeiro e grão-chanceler da PUC-Rio, cardeal Dom Orani Tempesta, vice-reitores, decanos, coordenadores centrais e diretores de departamentos estiveram presentes no auditório do RDC. Na abertura, o reitor Padre Anderson Antônio Pedroso destacou que a universidade é um espaço de encontro de saberes e que aquele era o início de um ciclo de aulas magnas dedicadas a diferentes saberes. Segundo o reitor, esses encontros servem para compartilhar conhecimentos, além de renovar o entusiasmo para mais um ano que se inicia. Começamos com essa aula magna, um ciclo de aulas magnas todos os anos e cada ano um saber que se coloca aqui para ser compartilhado por alguém eminente, né? No caso aqui duas vezes, porque é eminência mesmo, assim já chamamos. Tenho a honra de participar dessa mesa de abertura. Dom Orani expressou o orgulho pelo fato de a PUC ter se tornado referência no país e também no exterior. Destacou ainda que a orientação católica da instituição não a aliena sobre as questões do mundo, mas faz buscar subsídios para lidar com os desafios. A universidade ensina principalmente a gente a dialogar. O cardeal Dom Paulo César Costa é arcebispo de Brasília. Ele já deu aulas na PUC-Rio e dirigiu o departamento de teologia. Dom Paulo lembrou sua passagem pela universidade e também destacou a excelência acadêmica da instituição. É uma grande emoção voltar aqui a PUC-Rio. Eu lecionei na PUC-Rio, trabalhei aqui de 2002 a 2016. Né? Por isso aqui fui coordenador de graduação, coordenador de pós, fui diretor. Não tenho uma profunda ligação com a PUC-Rio, a tenho sempre no coração. O tema da aula magna foi a Universidade Católica em contexto de mudança de época, identidade e missão. Dom Paulo ressaltou que instituições como a PUC não podem perder sua identidade, e que a universidade é um lugar fundamental de memória. Ele apontou ainda 5 desafios para instituições de ensino superior católicas: conjugar excelência acadêmica e sabedoria, construir um saber que não seja alienado e toque o ser humano, não deixar que o conhecimento fique alheio à realidade na qual a universidade está inserida, formar profissionais alinhados à cultura do diálogo e do encontro e pensar uma educação capaz de construir uma ecologia integral. Jesus tinha uma educação integral. A universidade também, ela deve educar na integralidade. Ela deve fazer com que o aluno cresça e cresça na sua totalidade. Cresça com uma visão do todo, mas cresça também com uma visão diante da sociedade de preservação, uma visão ecológica, uma visão maior e mais bonita, mais integradora da realidade. O cardeal fez várias referências ao Papa Francisco, primeiro jesuíta a se tornar pontífice e que acaba de completar uma década de pontificado. Papa Francisco é um homem, um papa, que fala muito para a igreja, mas também eu acho que é uma grande voz nesse mundo de hoje, com seus problemas, né? Problemas que às vezes é o problema da guerra, problema da paz, é o problema dos refugiados, é o problema ecológico. Papa Francisco é um homem que dá voz a todas essas realidades, esses problemas que estão aí, né, no nosso mundo. É grande o nosso pecado, porém é maior o teu coração. O cardeal Dom Paulo celebrou ainda uma missa na Igreja do Sagrado Coração de Jesus. 126 seminaristas participaram da celebração. Nós devemos expressar a beleza de Deus, a sabedoria de Deus, através da nossa forma, a forma da comunidade acadêmica viver, a incidência que a comunidade acadêmica deve ter nas questões, a forma dela fazer a caridade, a forma dela ser presença, deve mostrar aquilo que somos. O Deus que nós cremos, que é a sabedoria eterna, que é o mistério eterno de amor. Na ocasião, foi realizada a cerimônia de posse da nova vice-reitora acadêmica, professora Marley Velasco. Ela assume o posto que foi ocupado durante 16 anos pelo professor José Ricardo Bergman. A professora Marley é titular do Departamento de Engenharia Elétrica e especialista em inteligência computacional. Ela está na instituição desde a década de 1980 e é a primeira mulher a ocupar o cargo. Recentemente, outra mulher assumiu um importante posto na universidade. A professora Jaqueline Farbiars se tornou vice-reitora de Extensão e Estratégia Pedagógica. A escolha da dupla feminina simboliza uma mudança significativa na universidade. Mas o fato de serem também duas mulheres, né, eu acho que isso destaca uma visão que a PUC sempre teve internamente. Como eu falei, fui a primeira diretora do Departamento de Engenharia Elétrica por 8 anos. Para a sociedade isso nem sempre se mostrava tão bem, né? Então o fato de agora ter duas vice-reitoras, a primeira vice-reitora
mulher dessa área de ensino e pesquisa, sinaliza para a sociedade o quanto que a PUC busca, né, mostrar a inclusão, a diversidade em todos os sentidos. Eu acho que a gestão, que a nossa proposta é a renovação da gestão, uma nova governança, uma nova maneira de levar a vida da universidade, ela precisa manifestar o que a universidade é, a pluralidade. Então, a gente responde também ao desafio de dar o lugar que a mulher merece e que nós precisamos também, né? Então, eu fico muito feliz, é histórico, né? Duas vice-reitoras, pode ser que tenhamos mais, mas certamente a mulher, a igualdade de gênero é uma coisa que a gente não deve só falar, a gente tem que realmente agir. Então, eu fiquei muito feliz e o meu projeto é que isso se amplie cada vez mais. A professora Marley destacou os desafios de sua gestão. Os principais desafios, até comentados pelo próprio Dom Paulo, né, na aula magna, é de manter a excelência que nós temos, tanto da pós-graduação quanto na graduação, mas sempre tentando inovar, né, de criar cursos que sejam mais atrativos para os alunos, que formem os alunos, que não só seja de excelência, mas seja realmente que promova o conhecimento dos alunos de forma bem ativa.